Bian, deve ter sido ótimo se livrar daquilo tudo, né? Daquilo tudo o quê? Da raiva. Não tô com raiva, não. Ah, é uma coisa da sua infância? Não, eu só me diverti. Um jeito triste de se divertir. Ah, foi pra isso que me seguiu até aqui? Pra falar da minha infância triste? Não. Mas por que age como um menino triste? Ah, lamento muito ouvir isso. Não tem coisa melhor pra fazer com seu tempo, não? Por exemplo... Olha, isso não... Fiquei com fome.